Oi, oi, amores, como vocês estão? Bem que nós estamos bem, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Gente, quanto tempo que não tem um vlog de rotina nesse canal. Era só viagem, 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 festa. Mas agora voltamos pra nossa programação normal. Nesse vídeo vocês vão ver que eu dei um presente bem especial pra Amanda. E ele chegou hoje também, então nós estamos bem animadas. Gente, eu sou assim. Eu comprei, já fiquei ansiosa para que chegasse logo, já queria mostrar, já queria falar o que era, já falei o que era antes, por isso que eu nem gravei reação nem nada para vocês, porque assim, não consegui fazer surpresa. Mas é isso. Acompanhem o vídeo aqui, se inscrevam no canal, curtam, deixem um comentário de vocês e bora pro vídeo. E olha o que que chegou, meu presentinho de Natal, que a Monique me deu, ó. Meu sonho de consumo, uma Alexa. Gente, eu amo, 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 amo. Olha. Olha que linda que ela é. Só não dá pra colocar a música pra vocês ouvirem, porque senão não monetiza. Mas, ó, já dei tudo certinho, já tá ali carregando. Mas olha, agora eu tenho uma Alexa, os vizinhos que lutem. Ela vai passar o dia todo falando com a Alexa, Vou gente. ficar o dia inteiro conversando com a Alexa. Quer ver? Alexa, qual a previsão do tempo para Cajati? A temperatura é de 28 graus Celsius em Cajati, Brasil, com céu nublado. A previsão para hoje é de trovoadas com máxima de 28 graus e mínima de 19 graus. Tá vendo? É o dia inteiro assim. Vou ficar o dia inteiro falando com ela. Mas eu amei. Muito lindinha, ó. O almocinho tá pronto, ó. Temos feijão, arroz. É o meu prato predileto. Batata frita, nuggets, um suquinho de abacaxi com morango. E é isso. A Monique fez o franguinho aqui pra ela. Desfiado, que ela não curte muito esse paladar infantil que eu tenho. É que nós fizemos uma torta de frango e sobrou frango. Sim, daí ela já tá aproveitando também porque ela gosta. E é isso. Arroz, feijão, mini chicken batata e franguinho. Bora comer. Deixa eu mostrar pra vocês como tá aqui atrás. Já tá crescendinho esse mato de novo. Olha só. Uma pequena sujeirinha aqui que a acerola faz. Gente, agora tá dando umas bem pequenininhas. Não sei por que que é assim, eu achei que ela sempre tivesse o mesmo tamanho. Não dá pra ver direito, mas agora elas estão bem pequenininhas. Faz uma sujeirinha. Mas é isso, só pra mostrar pra vocês como ficou aqui atrás mesmo. Hoje tava chovendo e fazendo sol o tempo inteiro. Agora o sol deu uma seguradinha. Mas é isso, estamos aproveitando os dias de recesso da Amanda. Acabei de tomar um banho e vamos ver o que a gente vai fazer e vocês vão acompanhar tudo. E ontem eu tava com vontade de comer pavê e a Amanda fez um pavêzinho. Então agora eu tenho um pavê inteiro pra comer porque ela não gosta. Fazer o quê, né? Vamos comer. Ai, gente, queria sair pra dar uma olhadinha no pôr do sol. Mas tá um tempo, chove, para. Não sei se vai ter pôr do sol. Já são 6 e pouco da tarde. Não consegui aparecer ainda pra conversar com vocês, porque minha cabeça tá explodindo, mas é de menstruação, sabe? Mas olha isso, gente. Isso é tão bonito. Queria tanto que vocês conseguissem ver, assim, sabe? A Amanda tá lá super feliz com a sua Alexa, conversando com ela o tempo todo. Gente, agora são acho que umas 10 da noite já. Não, faltam 10 para as 9. Passei o dia todo com muita dor de cabeça. Muita, muita, muita dor de cabeça. O vídeo que eu tinha subido para hoje, sexta-feira, veio direito autoral, então eu tive que, nossa, destrinchar ele para conseguir entender.
Ele tá dando direito autoral e não é com música, então eu não sei o que que aconteceu. Por isso que eu não consegui subir vídeo ainda. Mas serve de lição, né? Pra adiantar tudo que eu tenho pra adiantar. Porque às vezes acontece algum imprevisto assim e eu acabo ficando na mão. Mas por conta disso, né? Comecei esse vlog hoje, vou continuar ele amanhã. E vou subir ele amanhã pra vocês. Então não tinha como subir aquele, né? Por conta do direito autoral. Não compensa subir um vídeo que não vai monetizar. Só pra encher espaço, né? Pra preencher o espaço, não compensava. Então eu vou tentar ainda ver o que tá acontecendo com ele pra conseguir subir ele pra vocês. Mas é isso, só pra dar uma satisfação aí pra vocês. Hoje foi um dia muito quente e eu já falei, né, pra vocês que eu tô de TPM. Então tô naqueles dias aí, já dói muito a cabeça. Parece que o corpo inteiro fica quente, sabe, gente? Mas é isso. Viram um presente que eu dei pra Amanda? Uma Alexa. Ela amou, agora ela foi tomar um banho. Tá lá escutando música. Porque antes ela levava minha caixinha, nós temos uma JBL, né? E aí ela levava pro banheiro. Só que não dá pra trocar música, né? Você coloca a playlist que você quer e ela vai tocando. E ela queria muito uma Alexa, ela tá bem feliz. E eu fiquei mais feliz ainda, porque você presentear já é gostoso. Agora você presentear com algo que a pessoa quer... Nossa, gente, é maravilhoso. Mas é isso. Ela tá vendo se pede uma pizza, que ela tá com vontade de comer pizza. Vocês sabem que antigamente a gente comia direto, né? Então, como ela tá com vontade, ela mandou mensagem. Eu acabei de ver que a pizzaria respondeu. Então, vou ver o que eles falaram pra ver se eles estão atendendo ou não. E, por enquanto, a nossa noite vai ser isso. Mas assim que chegar, eu já mostro pra vocês, se der certo. A pizza chegou. Gente, eu quero só ressaltar aqui que agora nós somos duas pessoas controladas, né, Amanda? A gente não pede mais uma pizza grandona, a gente pede uma pizza broto agora. Salgada e uma broto doce. Fechou. Dois pedacinhos pra cada uma. Então, de pouquinho em pouquinho, a gente vai arrumando, né? Vai organizando a nossa vida. É, nossa alimentação. Mas faz tempo que a gente não pede, né, pizza? Ai. E desse lugar é a primeira vez, né? É, desse lugar que a gente pediu é a primeira vez. Então, vamos ver. A cara tá boa. Bora comer, então. Sabadou. Agora nós estamos indo procurar um bolo pro meu irmão, que foi o aniversário dele dia 4. E aí eles vão fazer uma festinha na casa do namorado dele. E aí eles mandaram dinheiro pra gente, então a gente vai sair pra procurar as coisas. Isso é uma comemoração bem simples, então a gente vai procurar o bolo. E vamos levar vocês junto. Sabadou, amor. Sabadou. Ai, que você molhou? Molhei. Então, bora lá. Primeira parada pra ver se a gente encontra. Ó, aqui tem essas opções. A gente mandou pra ele. Vamos ver o que ele fala. Viemos aqui na segunda opção. Eu acho que não compensa muito. Tá R$ 20 mais caro e tem o mesmo tamanho. Terceira parada. Vamos lá. Uma hora dá certo. Encontramos o bolo. Pegamos o bolo, o refri. Deu pra comprar dois, gente. A diferença de preço era muito grande. Agora a gente vai ver se encontra uma velhinha. Que ele não pediu, mas eu quero. Vamos pegar a velhinha, ó, gente. Super baratinho, um pouquinho cada. Essa branca tá linda. Essa tá manchadinha. Você pegou outra? É, peguei outra. Não, essa quebrada. Tá mais bonita branca que azul. Daí tem branca, azul e rosa. Ó, não dá pra deixar na nossa mão, porque a gente já quer comprar várias coisinhas. Tem as coisinhas de festa. Vou pegar o fininho. Aí a gente já quer sair pegando. Se dependesse da gente, tinha pego ali o copinho, o guardanapo. Mas ele não pediu. A gente já tá levando coisa que ele não pediu. Mas são coisas úteis, né? Guardanapo, a velinha. O pratinho. Ó, mas o pratinho tava R$1,50, gente. Tava super baratinho. Já estamos em casa. É, nós levamos minha mãe no hospital. Porque ela tá com uma inflamação na perna. Inflamação bem grande, por sinal. E ela tá tomando soro todos os dias, acho que vai até o dia 8, começou dia 3, se eu não me engano. E aí nós levamos ela ali, que o hospital é aqui pertinho da nossa casa.
E assim que tiver tudo certo, que ela estiver pronta, meu outro irmão, né, o Dani, vai avisar. E a gente vai lá pra festinha do Matheus, pra comemoração dele. E é isso, Amanda, eu tô tomando banho, tô aqui esperando também. Tava jogando com a Alexa, mas não dá, gente. Eu fico viciada já, já quero. Ela joga um joguinho que você fala. Você pensa num personagem e ela adivinha qual é, sabe? Quer ver? Alexa, jogar Akinator. Bem-vindo de volta. Eu posso ler sua mente. Pense num personagem e eu tentarei adivinhar quem é. Você está pronto? Sim. O seu personagem é uma garota? Sim. O seu personagem tem mais de 18 anos? Sim. O seu personagem passou por uma gravidez? Sim. O seu personagem conhece você? Não. Percebi. O seu personagem é um youtuber? Não. O seu personagem é brasileiro? Sim. Percebi. O seu personagem é uma cantora? Sim. Ah. O seu personagem já faleceu? Não. Seu personagem tem cabelos loiros? Sim. O seu personagem canta música infantil? Sim. Eu acho que você está pensando em Xuxa Meneghel. Isso é correto? Sim. Estou certo? Sim. Sim, eu a defini corretamente. Você gostaria de jogar novamente? Não. Obrigado por jogar. Gente, vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo? Eu fiz, já deu a Nicole Prazeres, que é youtuber, ela acertou. Tasselia Colella, que também é youtuber, ela acertou. É, eu pensei na Francinelle, que ela acertou. Então, tipo, eu fico chocada. Alguns ela errou também. Pensei na Rose de Friends, ela também acerta personagens, mas ela errou. Mas assim, tô impressionada. E aí a Amanda foi tomar banho e se deixou, ficou aqui. O dia inteiro jogando com ela, brincando de adivinha. E eu fico besta quando ela acerta. Ai, gente, nós estamos assim, impressionadas, né? Porque nós nunca tivemos uma Alexa. Então. Não pode falar o nome que ela já. Nós nunca tivemos uma, então. Por isso que estamos assim. Eu sei que pra muita gente deve ser uma coisa boba, né? Já tá acostumada. A gente conhece gente que tem duas, três em casa. Ai, deixa eu falar pra vocês também uma coisa que eu comentei ali, né? Não sei se vocês prestaram atenção. Mas sim, gente, meu irmão namora um menino também. O Matheus, ele namora outro menino. E pra muita gente deve ser, tipo, uma surpresa, mas pra muita gente não é. Mas então, lá em casa, minha mãe, né, tem dois filhos LGBTs. Mas é isso. Só pra explicar certinho pra vocês também. E ele começou a namorar depois de mim. Ele se assumiu, na verdade, né? Não sei se ele se descobriu, nunca parei para perguntar, mas ele se assumiu depois de mim, então eu vim abrindo caminho. Mas acho que, como eu falei, fica, né, a curiosidade para muitos de vocês, porque eu sei que a maioria de vocês não é daqui, né, não conhece. Mas ele sempre aparece por aqui, o de cabelão. Mas hoje eu vejo se ele deixa eu chamar ele. Porque, sabe, gente, às vezes vocês falam, ai, mostra da pessoa, mostra da pessoa. Mas tem gente que não gosta de aparecer, né? Então a gente fica com receio de ficar filmando as pessoas. Tem muita gente que é tímida, que não gosta de aparecer. Então a gente filma quem deixa ser filmado. Mas é isso. Vou lá ver como que tá. Se a Amanda vai lavar o cabelo, se ela não vai. Se eu arrumo meu cabelo, se eu não arrumo, porque eu tomei banho agora há pouco, coloquei essa roupa, mas eu vou tirar porque eu tô naqueles dias e me contem se vocês conseguem ficar de vestido e absorvente. Gente, eu não gosto. Dá a impressão de que eu vou andar e vai cair tudo assim, sabe? Ai, coisa da minha cabeça, né? Mas não gosto, então eu vou trocar de roupa também. E daqui a pouquinho nós vamos lá. Estamos prontas, as duas de conjuntinho. Mas o seu é mais adulto, meu, é Não, é que o meu é criança. mais básico e o seu é mais colorido. Normal. Hold me close till I get up.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau!